Guará, bem-vindo à sede da Motobanger. A Motobangers Metal Rubro Negro surgiu com a ideia de alguns amigos que eram headbangers e se conheciam em shows de metal, de rock aqui em São Luís, e eram motenses, conheciam do estádio. Juntaram as duas paixões e formaram a torcida. Headbang é o metaleiro, o roqueiro, aquele que curte heavy metal e suas vertentes. Temos por volta de uns 50 integrantes. Homens, mulheres, crianças, torcida família. Curto muito heavy metal, metal e todas as suas vertentes. Eles criaram essa ideia de juntar os dois, que é a paixão pelo moto e a paixão pelo metal. Essa aqui é uma das nossas faixas, né, que nós vamos levar lá para o estádio, né? E a nossa expectativa é a melhor possível, né? A nossa torcida aqui está inflamada, a gente vai chegar com tudo, né, para acompanhar o Motoclube São Luís para mais essa vitória. Estamos muito confiantes, né? Vamos ganhar mais uma vez dos coloridos. Então, você que curte rock, seja de qual estilo for, seja o pop do Legião Urbana, o heavy metal do Iron Maiden, ou black metal de um Venom, ou algo nesse sentido, nós estamos abertos a receber todos. Nós não somos uma torcida segregacionista, nós somos uma família que temos um amor pelo rock e muito maior ainda pelo motoclube. Como é de lei, domingo antes do jogo nós fazemos nosso churrasco para abrir o apetite. Hoje nós estamos comendo uma carne aqui, mas domingo nós vamos triturar sardinhas, triturar piabas e, como sempre, nós vamos ganhar nas coloridas. Temos aí uma ideia para colocar em prática, que são aulas de música, de violão, de bateria, guitarra e etc. Convidamos a todos os torcedores motenses a comparecerem neste domingo no Super Clássico, no Castelão. Eu vou chamar você, mulher, para ir no Super Clássico, Moto e o Sampaio Correia. Motobanger!